Meu nome é Rafaela e eu vou falar sobre a perecibilidade da empresa Dog House. Toda empresa de prestação de serviço tem a preocupação com a perecibilidade, já que todo serviço oferecido precisa ser usado no mesmo momento que ele é executado. Não dá para guardar um serviço para vender futuramente. Então, a Dog House adota algumas estratégias para poder quebrar a sazonalidade de demanda dos clientes. Algumas delas são atividades diferentes aos usuários dos serviços, dependendo do período do ano, encontros temáticos como aniversários, carnaval, festa junina, piquenique, outubro rosa, novembro azul, apresentações, desfiles, show de talentos, dentre outros encontros que engajam o cliente para ficar o ano inteiro. Também usa de marketing para propagar os projetos e possíveis promoções nos tempos de baixas. Também outro desafio que a perecibilidade traz para uma prestadora de serviço é que consiga manter a padronização dos seus serviços. Então, em encontro disso, a Dog House toma algumas medidas, por exemplo, treinamento contínuo dos seus colaboradores, procedimentação das atividades oferecidas dos serviços e certificação de qualidade por uma empresa externa que vem avaliar a Dog House e emite a certificação. Então, ficamos por aqui. Essa é a perecibilidade da empresa Dog House. Obrigada!